Nossa, nossa, mano. Doki Doki Literature Club. Caso você não saiba do que se trata esse joguinho, um clube de literatura com essas lindas garotas, aonde tem um aviso de jogo que pode ser perturbado, que não é pra jogar se você tiver depressão. E aí eu não sei, tá estranho, eu não sei aonde vai. Clica aí na descrição, clicando aqui no izinho, você acompanha tudo bonitinho. E estávamos aqui, pra quem devo mostrar meu poema primeiro, é o terceiro poema daqui. Vamos mostrar pra Natsuki. Natsuki, né? Vamos lá. Natsuki está ali. Ah, finalmente! Hã? Esse aqui é bom! Eu estava imaginando quanto tempo demoraria. É, tô sabendo. É sério! Não usa nada que as outras disserem, especialmente a Yuri. Só continue escrevendo poemas como este. Isso é tudo que você precisa. É? Tem certeza que isso não é só o que você quer? Como é? Você está falando como profissional. Não acha que deveria ficar confiar na minha opinião? Ah, acho que isso depende. Não, você não é um pouco tendenciosa com poemas que são mais simples e fofos? Tendenciosa? É claro que não. Minha opinião é simplesmente a melhor. Ah. Tem uma coisa que eu ainda não descobri. Natsuki está ciente do seu comportamento mimado. Nesse ritmo, não sei se conseguirei um dia descobrir. É justo. Estou feliz que você gostou do meu poema. Hahaha, sabia que você finalmente compreenderia. Só continue me mostrando seus poemas, e você será um profissional antes que perceba. De qualquer forma, aqui... De qualquer forma, aqui está o que eu escrevi. Eu serei... Tá, é grande, tá. Eu serei sua praia. Sua mente está tão cheia de problemas e medos. Isso diminuiu seu encanto ao longo dos anos. Mas hoje tem um lugar especial. Uma praia só para nós irmos. Uma costa que ultrapassa a sua vista. Um mar que cintila com uma luz brilhante. As paredes de sua mente irão derreter. Que não tem acento. Aí tem que descobrir o que vai aqui. Ó. Irão derreter. Diante do brilho ensolarado. Eu serei a praia que lava suas preocupações. Eu serei a praia que você sonha durante cada dia. Eu serei a praia que você que faz o seu coração pular. De certa forma, sua mente o deixou há muito tempo. Vamos enterrar seus pensamentos pesados em uma pilha de areia. Banhe-se nos raios de sol e segure minha mão. Lave suas inseguranças no mar salgado e deixe-me ver você brilhar. Deixe suas memórias em uma trilha de pegadas. Liberte-se em minha vela ventosa. E lembre-se dos motivos pelo qual você é maravilhoso quando você pressionar seus lábios contra os meus. Olha que é isso que tá acontecendo aqui. Eu serei a praia que lava suas preocupações. Eu serei a praia que você sonha durante cada dia. Eu serei a praia que faz seu coração pular. De certa forma, sua mente deixou há muito tempo. Mas se você me deixar ao seu lado, sua própria praia, sua própria fuga. Você aprenderá a se amar novamente. É, eu senti como se estivesse sempre escrevendo sobre coisas negativas, então queria escrever algo com uma boa mensagem dessa vez. Além disso, a praia é incrível. É difícil escrever algo negativo sobre a praia. Então você primeiro decidiu escrever sobre a praia, então pensou na mensagem depois? É, bem, foi só por causa do que aconteceu ontem. Quer dizer, depois que a Yuri e eu percebemos que meio que escrevemos sobre a mesma coisa, ela quis escolher um assunto e nós duas escrevemos sobre ele. Ah, então a Yuri também escreveu sobre praia? Dá pra ver ela fazendo isso. Nos fazendo escrever sobre um assunto simples, então tenta me impressionar pra escrever algo todo chique. Bem, não é como se eu me importasse. De qualquer forma, eu acabei fazendo. Quer dizer, o meu também ficou um pouco metafórico. Mas não tem nada errado em fazer isso de vez em quando. Ao menos foi bom pra praticar. Ok, vamos então com a Yuri. Vamos ver o que a Yuri vai escrever. Decidiu tentar algo diferente hoje? Acho que sim. Isso é bom ou ruim? Bem, nenhum deles. Tenho minhas preferências. Mas seria injusto chamar algo de bom ou ruim baseado nisso. Como sempre, acredito que o mais importante é explorar e descobrir por conta própria. Isso é reconfortante. Eu estava com um pouco de medo de desapontar você de alguma forma. Hã? Por que eu? Bem, você é sempre sofisticada com sua escrita e é quem mais tem conselhos para compartilhar. É mesmo? Ai, toda envergonhadita. Hã? Yuri fica um bom tempo pensando. Isso deve ser terrível. Hã? Ter me tornado alguém cuja opinião é temida. Como sou desagradável. Yuri, você não é tão ruim quanto você está fazendo parecer na sua cabeça.
Eu só quis dizer que respeito sua opinião. Entendo. Sinto muito que eu sempre exagere e chegue nesse tipo de conclusões. Eu só estou um pouco acostumada com isso. Em exagerar? Em não gostarem de mim. Yuri, o que estou dizendo? Sinto muito, eu não queria mencionar isso. Vamos mudar de assunto. Tudo bem. Quer compartilhar os poemas agora? Certo, aqui. Tá, vamos ver o tamanho, sempre é bom, né? Nossa, pior que é difícil. Praia! Aí, as duas escreveram sobre praia, já que as duas se escolheram, né? Uma maravilha há milhões de anos em construção, onde o útero da Terra encontra caoticamente a superfície sob um céu azul claro, uma vastidão de felicidade. Mas sob nuvens cinzentas, um enigma sem fim. O mundo mais fácil no qual se perder é aquele onde tudo pode ser encontrado. Uma pessoa só pode construir um castelo de areia onde a areia está molhada, mas onde a areia está molhada, a maré vem. Irás ela lamber suavemente seus alicerces até você ceder? Ou será que uma onda repentina o derrubará em um piscar de olhos? De qualquer forma, o resultado é o mesmo. Mesmo assim, nós ainda construímos castelos de areia. Eu fico parada onde a espuma envolve meus tornozelos, onde meus dedos do pé afundam na areia. O ar cegado é terapêutico. A brisa é suave, mas é poderosa. Eu afundo meus dedos do pé na fronteira final, tentada pelas ondas espumosas. Volte e eu abandono minha paz para me desgastar na costa. Continue em frente e eu retorno para a terra para sempre. Nossa, é difícil, né? Ler essa... Palavras difíceis com uma letra difícil de ler. Aí é meio complicado. Não é verdade? Vamos lá. Sei que a praia é um assunto meio estúpido de se escrever, mas eu fiz o meu melhor para tornar uma abordagem metafórica. Sim, Natsuki já me contou sobre isso. Ela contou? Ela não disse nada estranho, não é mesmo? Ela só queria que escrevêssemos sobre o mesmo assunto de novo. Acredito que para podermos comparar melhor as diferenças em nossos estilos de escrita ou no processo de criação. De qualquer forma, a ideia foi dela. Conhecendo ela, não é surpresa que queira fazer algo assim. Ela provavelmente só quer se aparecer. Não é como se eu estivesse um interesse particular no estilo de escrita dela. Eu apenas acabei aceitando o pedido dela. Mas... bem, acho que não é tão ruim escrever algo sobre algo simples de vez em quando. Bem, pode ser revigorante, sabe? É bom acabar meus pensamentos de vez em quando. Sim, acho que concordo. Obrigado por compartilhar. Beleza. Vamos, Sayori? Porque a Mônica sempre manda as dicas, né? Vamos, Sayori, primeiro. Sayori. É bom, eu acho. Qual é? Posso perceber que você não gostou dele. Bem... acho que você não precisa se preocupar com isso. Afinal de contas, você escreveu isso pra outra pessoa, não foi? Ai, provavelmente pra Natsuki. Ai, meu Deus, ela descobriu. Hã? Eu não escrevi esse poema pra ninguém específico. Talvez, mas não foi realmente isso que eu quis dizer. Mas está tudo bem. Você está fazendo novas amigas, assim como eu queria. Isso me deixa realmente feliz. Será que ela tá feliz? Ou será que... vamos ver. E você também está feliz, certo? Nesse clube? Bem, é claro que estou. Bom, tio. Isso é tudo que importa pra mim. Olha lá, ela tá felizinha. Obrigada, Flops. Sayori, tem algo errado? Hã? Não. Não, nada. Só estou um pouco cansada hoje. Tudo bem. Me diga se você precisar de algo. Direi. Não se preocupe comigo, tudo bem? Não se preocupe comigo, tudo bem? Você pode se divertir com as outras, se você insiste. É, tio. Vou para casa um pouco mais cedo hoje. Sayori? Diga pra Mônica que eu não estava me sentindo muito bem, certo? Te vejo amanhã, tio. Antes que eu possa dizer algo, Sayori caminha alegremente para fora da sala, cantarolando. Não sei, né? Vamos, Mônica. Olá, Flops. Já pensou no que irá representar o festival? Bem, estar nesse clube é uma coisa, mas representar na frente de um monte de pessoas... vou ter que pensar um pouco mais. Tudo bem, sem pressão. Mas seja lá o que for fazer, tenho certeza que ficará ótimo. Também me deixaria feliz por poder vir. Ah, eita cacete, Mônica. De qualquer forma, vamos dar uma olhada no poema de hoje. Claro. Eu deixo a Mônica pegar o poema que estou segurando em minhas mãos.
Ah, eu gostei, Flops. Sério? É bem mais fofo do que eu esperava. Ah, por que será? Porque é Natsuki, né? Ah, droga. Não, não. Ele me faz pensar em algo que a Natsuki escreveria. E ela é uma boa escritora, então considere isso um elogio. Tudo torta. Tudo torta, toda vez é torta, nossa. Ah, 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 ah. Se você... Ah, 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 se você diz, né, Elia? Aham. Uhum. Por acaso você já leu algo de Shel Silverstein? Talvez há muito tempo. Ele é famoso por contar todos os tipos de história em apenas algumas palavras simples. Seus poemas podem ser divertidos, cativantes ou até mesmo tristes. E às vezes ele tem apenas algumas linhas. Eles podem... Tem até parecer que foram escritos para criança, mas se você examinar eles, eles podem expressar visões do mundo que se aplicariam a qualquer um. Entendo. Então você está dizendo que Natsuki também é assim? Mais ou menos. Talvez ela não seja uma especialista, mas você provavelmente não encontrará conteúdo desnecessário em seus poemas. Eles talvez sejam fáceis de escrever, mas são super desafiadores para se entender o significado. Então, posso dizer que... Porque seria o tipo de poema que você exploraria. De qualquer forma, vou compartilhar meu poema com você agora, tudo bem? Tudo bem. Tá, vamos lá. Ah, legal. Ela usa os negócios de espaços e tal. A dama que sabe tudo. Tudo. Um velho conto. Fala que uma... De uma... Eu não consigo ler, né? Terceira série, lembra disso. Um velho conto... Terceira série... Um velho conto fala de uma dama que vagueia pela terra. A dama que sabe tudo. Uma dama, uma bela dama que encontrou todas as respostas, todos os significados, todos os propósitos. E tudo o que foi procurado, e aqui estou eu, uma pena. Perdida à deriva no céu, vítima das correntes do vento, dia após dia procuro. Procuro com pouca esperança, sabendo que lendas não existem. Mas quando tudo mais falhou comigo... Quando todos os outros se afastaram, a lenda é tudo que se... O que resta? Última estrela fraca, cintilando no céu crepuscular. Meu Deus, tá difícil aqui, né? Até que um dia o vento deixa de soprar, eu caio. Eu caio e caio e caio ainda mais. Gentil como uma pena seca, inexpressiva. Mas uma mão me pega entre o polegar e o indicador, a mão de uma bela dama. Eu olho para os olhos dela e não encontro fim no seu olhar. A dama que sabe tudo, sabe o que estou pensando. Antes que eu possa falar, ela responde com uma voz vazia. E eu encontrei todas as respostas, todas as quais equivalem a nada. Não há significado, não há propósito e buscamos apenas o impossível. Eu não sou a sua lenda. Sua lenda não existe. E com um sopro, ela me lança de volta ao ar e eu sigo uma rajada de vento. Olha que é chique. Sabe, sinto que aprender a procurar e procurar por respostas são tipos de coisas que dão sentido à vida. Não querendo ser toda filosófica, mas meio que estava na minha mente. Então escrevi sobre isso. Entendo. Nunca pensei muito nisso. De certa forma, é quase paradoxal. Porque se tivéssemos todas as respostas, o mundo não começaria a perder o sentido. Sabe, tem uma coisa que eu notei. Parece que todas no clube preferem escrever sobre coisas que são mais tristes do que felizes. Ah, está surpreso? Quero dizer, se tudo estivesse bem, nós não teríamos nada para escrever, não é mesmo? Humanos não são criaturas bidimensionais. Acho que você sabe disso melhor do que qualquer um. Você quis dizer unidimensionais? Ah, é, isso mesmo. De qualquer forma... Aqui está a dica de escrita do dia da Mônica. Vamos ver qual que é a dica. Blá, blá, blá. Você é muito tímido para compartilhar sua escrita, pois teme que não seja tão boa? Pode ser realmente desanimador receber uma resposta indiferente para algo que você se esforçou tanto. Mas se você encontrar outra pessoa que gosta de escrever, então compartilhar se torna muito mais fácil. Pois ao invés de apenas falar de se sua escrita é boa, ou média, ou ruim, elas vão querer se focar mais em tudo que você colocou no papel e nas coisas que você pode melhorar. É muito mais encorajador dessa forma, e isso fará que você querer continuar melhorando. É quase como se você tivesse seu próprio pequeno clube de literatura, não acha? É, bom, essa é a minha sugestão de hoje. Obrigada por ouvir, tio. Ela mandou a sugestão, beleza, o que vai rolar agora? Certo, vocês três, todos já terminaram de compartilhar seu poema, certo? Por que não começamos a resolver... Espera um segundo, foi só eu ou ela disse algo de estranho agora? Hã? Algo soou um pouco incomum. É isso. Você se desviou do seu habitual bordão ao se dirigir ao clube. Bordão? Ih, ela tá suandinho. Eu não tenho nenhum bordão. Céus!
Por que o clima está tão estranho hoje? Olha, até Yuri não é imune a isso. A estagnação do ar é um presságio comum de que algo terrível está prestes a acontecer. Talvez nos seus livros. Olha, a única coisa diferente é que a Sayori não está aqui. Ah, parece que você está certo. Droga, Sayori sempre me ajuda a aliviar o humor, não é mesmo? Até parece que o equilíbrio de todo mundo é levemente afetado quando ela não está por perto. Para onde ela fugiu, afinal de contas? Eu achei que ela só tinha ido ao banheiro. Natsuki, por favor, mostre alguma decência. Ah, qual é? Ah, ela na verdade não estava se sentindo muito bem e foi pra casa mais cedo. É isso então? Espero que ela esteja bem. Sério? De todas as vezes que ela... De todas as vezes para não ir com ela pra casa, você escolhe a vez que ela não está se sentindo bem? Parece que vocês não são assim tão apaixonados. Não. Em primeiro lugar, pare de interpretar errado minha amizade com o Sayori. E segundo, ela esteve me evitando hoje, então eu não quis forçar. Hã? Essa expressão curiosa vindo logo da Yuri. Se acalme, pessoal. Eu falei com ela mais cedo, está tudo bem. O que ela disse? De qualquer forma, precisamos arrumar o resto das preparações para o festival. Então, vamos decidir o que todos irão fazer nesse fim de semana. Eu já sei o que eu vou fazer. Isso mesmo. Natsuki irá fazer os cupcakes. Ah, moleque. Mas podemos precisar de muitos deles e diferentes sabores. Consegue dar conta de tudo isso sozinha, Natsuki? Desafio aceito. E quanto a mim, eu vou imprimir e montar todos os panfletos de poesia. Sayori irá me ajudar a criá-los. Enquanto a Yuri... Yuri, você pode... Pessoal, pode me ajudar a pensar em algo para Yuri? Tudo torta. Eu sou inútil. Não! Isso não é verdade. Você é a pessoa mais talentosa daqui. Agora, Natsuki, está fazendo beicinho também? Céus, até mesmo eu já percebi. Acho que nunca dei crédito a Sayori, mas posso dizer que as coisas são ainda mais difíceis quando ela não está por perto. Ah, talvez seja o caso. Mas se eu também não puder ser uma líder por conta própria, então não irei crescer como pessoa. Eita, não, pera. Então, Yuri, você tem uma letra linda, não é mesmo? Então, você irá fazer alguns banners e decorações para ajudar a criar a atmosfera. Atmosfera? Ah, quanto a isso, eu amo atmosfera. A expressão da Yuri de repente muda enquanto ela olha fixamente para a sua mesa e começa a sentir para si mesma. A sentir. Sua mente já está funcionando, pelo que vejo. Isso é ótimo. Você será uma ajuda maravilhosa, Yuri. E por fim... Só resta você, Flops. O único realmente inútil. Ah, não diga isso. Na verdade, tanto Natsuki quanto Yuri têm algumas tarefas bem pesadas para lidar. Seria bem útil se você desse uma mão para uma delas. Você também pode me ajudar. Eu realmente a apreciaria. Ah, isso é... A Mônica sugerindo que eu passe o fim de semana como membro do clube. Como elas irão reagir a uma sugestão como essa? Ah... Eu acho que não me importaria com um pouco de ajuda. Bem, mesmo que você não saiba confeitar, tem sempre algum trabalho sujo que eu poderia dar pra você. Não é como se a Mônica me desse muita escolha e você não deveria ficar sentado sem fazer nada. Natsuki tenta resmungar um monte de desculpas como essa. Ah, se eu me lembro, Natsuki, você mencionou que eu gostaria de cuidar da confeitaria sozinha. Eita, uma tá jogando com a outra. Flops, você pode não gostar de estar por perto se você apenas tratá-lo... como um incômodo. Ah, Flops pode não gostar, tá? Sendo assim, ele pode ser mais adequado ajudando com as decorações. Espera aí, eu nunca disse isso. Além do mais, quão difícil pode ser fazer algumas decorações? Parece mais como se você estivesse dando desculpas para o Flops. O que você está dizendo? Será um trabalho extremamente meticuloso. E confeitar não é, né? O que você acha que... Pessoal, vamos acalmar um momento. No fim, acho que depende do Flops decidir com o que ele vai contribuir. Além disso, ele ainda não teve a chance de passar um tempo comigo, não é mesmo? Ah, moleque! Eu tenho certeza que ele está interessado em... Você literalmente acabou de dizer... Eu estou surpreso também. Sinto muito. Eu só estava dizendo... Céus, podemos resolver logo isso? É, Flops, está tudo bem com isso. Tudo bem com isso, certo? No fim, cabe a você. Ah, é claro. Muito bem, nesse caso, todos olharam diretamente, mas é claro que eu vou com a... Vamos salvar. Salva no slot aqui, a gente escolhe, qualquer coisa volta, não sei, né? Não sei. A Mônica, a gente não passou um tempo com a Mônica e saiu, ela foi embora e pode dar merda,
Mônica, ela é a crushzona pelo jeito, né? Porque Mônica, Sayori tá em casa. Agora eu não sei. Agora eu não sei mesmo. Vamos com a Mônica. Vamos passar o final de semana com a Mônica. Porque a Mônica eu não fiz nada até agora, né? Ou Sayori. Porque a Sayori tá mal. Não, acho que é a Sayori. Acho que é a Sayori. A Sayori tá toda estranha. Sayori. Vamos, Sayori. Eu salvei de qualquer forma. Dá pra gente voltar aqui, se qualquer coisa. Não sei, Sayori. Bem. Se for pra ajudar alguém, então eu prefiro que seja Sayori. Quero dizer, já somos vizinhos e... Mas Mônica disse que Sayori estava ajudando ela. Céus, você nos detesta tanto assim? Não. Sinto muito. Eu não queria que isso se tornasse tão difícil. Só pense no clube, tudo bem? Ah, então não posso, senhores. Ah, então vai a Mônica. Vou salvar de novo, né? Vamos aqui, 2. Aí, vamos pra página 2 já. Mônica. Bem, acho que eu provavelmente deveria ajudar a Mônica. Isso, você me escolheu. Espera um pouco. Mônica, você é a que menos precisa de ajuda. Mas, concordo com a Natsuki. Além de seu trabalho ser o mais adequado para uma pessoa, você já tem a Sayori te ajudando. Mas foi o Flops quem... Ah... Isso não importa, foi você que o forçou a te escolher em primeiro lugar. Você é a presidente do clube, Mônica. Você deveria fazer decisões responsáveis pelo clube. Mônica, você não deve deixar segundas intenções interferirem em sua decisão. Segundas intenções? Do que você está falando, Yuri? Na verdade, está parecendo que vocês... Que são vocês quem têm segundas intenções. Como é? Caso contrário, não teriam causado tanta confusão por causa disso. Isso é completamente falso, Mônica. É, temos muito trabalho pra fazer, você sabe disso. Não faremos um trabalho tão bom se você nos fizer trabalhar sozinhas. Ah, talvez isso seja verdade. Pense no clube, Mônica. Se quisermos que nosso evento seja um sucesso, então precisamos distribuir nossos recursos de forma apropriada. Então vai fazer a coisa certa, presidente? Tudo bem, já entendi. Ai, é tecnicamente mais lógico para o Flops. Ajudar uma de vocês. Então, acho que é isso que iremos fazer. Tá difícil, né? Natsuki ou Yuri? A Yuri. Eu acho que é Yuri. Vamos a Yuri. Yuri. Bom, eu seria mais útil ajudando a Yuri. Eu? Você tá falando sério? Por que você iria... Natsuki, posso dizer que você está prestes a dizer algo cruel. Não. Estava apenas dizendo... Então você vai ajudar Yuri, Flops? Sim, é isso que eu vou fazer. Estou feliz. Tenho um péssimo hábito de cismar com esse tipo de coisa, então acho que a sua ajuda será muito útil. É ótimo ouvir isso. Natsuki, você conseguirá cuidar da confeitaria sozinha? É claro que sim. Já disse que ficaria bem. Ela tá putaça, mano. Certo. Todos conseguem perceber que Natsuki está um pouco mal-humorada. Então, isso é tudo que precisamos resolver? É, acho que isso é tudo. Vocês estão todos animados? Bem, animado talvez não seja a palavra certa, mas suponho que estou um pouco ansiosa. Sente o mesmo, Flops? Eu? Posso dizer que estou interessado em ver como as coisas vão sair. Isso já é o bastante pra mim. E quanto a você, Natsuki? Natsuki? O quê? O quê? Por que vocês estão todos gritando comigo? Eu não fiz nada! Não! Não foi isso que eu quis dizer! Ah! O Yuri olha apreensivamente... Para todos na sala. Eu sinto muito por isso. Eu realmente não sei por que o Flops me escolheu. E além disso, seus cupcakes são os melhores cupcakes que já comi. Eles combinam muito bem com o chá. E nada que eu fizer para o evento irá se comparar a eles. Então, entendi. Mas estou um pouco surpresa. Por quê? Bem, sou eu quem está agindo de forma imatura. Eu sei disso. Mas de repente você está tentando me animar. Eu sei, eu não sou muito boa com isso. Sinto muito se disse algo ruim. Natsuki não é a única surpresa. Tá, ok. Mônica e eu também fomos pegos de surpresa pelas palavras de Yuri. Já tendo dificuldade com as palavras, tentar animar alguém deve estar longe da sua zona de conforto. Mas começa a entender. Yuri estava tentando se parecer com a Sayori. Mesmo que não tenha funcionado perfeitamente, ela tentou dizer algo que a Sayori diria em um momento como esse. Porque a Sayori sempre ajuda todos a sorrirem e a se sentirem bem consigo mesmos. Não! Eu aprecio isso. Sinto muito por causar tantos problemas pra nada. Mas eu vou te dizer uma coisa. Hã?
Pode apostar que meus cupcakes vão ser a melhor parte de todo o evento, que é isso. Ah, acredito em você. É, espero ver todos dando o seu melhor. Mas com isso, não tem mais nada pra hoje, então acho que é melhor irmos. Tudo bem, vamos dar um fora daqui. Todos guardam suas coisas. Eu começo a seguir Mônica e Natsuki para a porta, enquanto elas conversam entre si. Hã? Hã? Eu me viro. Sinto muito. Eu percebi que não tenho como me comunicar com você esse fim de semana. Ah, é verdade. Não acredito que me esqueci disso. Devo te dar meu número de telefone? Acho que sim. Essa seria a melhor forma. Tudo bem, então. Yuri e eu trocamos nossos números de telefone. Certo. Então eu vou passar na sua casa no domingo. Hã? Minha casa? Isso é um problema? Não, nem um pouco. Só pensei que iria para sua casa, já que sou eu quem vai te ajudar. Ah, suponho que faça sentido. Mas se você não se importar, acho que preferia ir para sua casa. Tudo bem. Nesse caso, não será um problema. Decido não pressionar Yuri por saber, né, para saber o motivo. Também não é como se isso importasse. Então só tenho que ter certeza que meu quarto seja limpo. Espero que eu possa ser útil de alguma forma. Não sou tão criativo quanto você. Não se subestime, Flops. Acho que vamos fazer uma equipe bem produtiva. Mesmo que você só tenha me escolhido porque se sentiu mal. Espera, você não pensa mesmo isso, não é? É. Toda torta. Torta não, a torta é a Mônica, não. Você quer toda envergonhada. Eu não sei. É difícil pensar em outra razão pra você ter me escolhido. Você está esquecendo da razão que faz mais sentido. Eu escolhi ajudar você porque é isso que eu quero fazer. Mas... Yuri pensa com uma expressão extremamente tensa. Yuri, você está pensando demais nisso. Você queria que eu te avisasse quando estivesse exagerando, certo? Hã? Eu não percebi. Estou te dizendo, eu quero fazer isso. Isso é tudo, você acredita em mim? Eu... Yuri novamente acaba pensando muito. Ela olha diretamente em meus olhos por um longo tempo. Acredito em você. Como se tivesse feito um grande esforço, Yuri finalmente diz isso e relaxa sua expressão. Eu estou realmente ansiosa para domingo. É, eu também. Depois disso, me dirigi até a porta e a Yuri me seguiu. Não acredito nisso. Yuri vai vir para minha casa no domingo? Embora eu preferisse fazer isso com a Sayori, estou extremamente ansioso. Acho que a essa altura eu já me acostumei em lidar com ela. Mas quem sabe o que pode acabar acontecendo quando estamos fora da escola? Ela até me disse que estava ansiosa com isso. Eu balanço a cabeça. Por que estou tão nervoso que a Sayori acaba descobrindo sobre isso? Não é como se estivéssemos assim um pelo outro. Além disso, como a Mônica disse, isso é pelo clube. Não tenho nada com que me preocupar. Se eu apenas seguir em frente com isso, vou acabar me divertindo. Nossa, o que vai rolar? É domingo? Já é domingo. O jogo aqui me respondeu. Tenho ficado cada vez mais ansioso com a visita de Yuri. Fico me dizendo que não tenho motivos para ficar nervoso, mas não ajuda muito. Yuri é claramente uma pessoa introvertida e particular. Não há dúvidas de que ela irá se abrir um pouco quando formos apenas nós dois. No entanto, nós temos conversado por mensagens ocasionalmente. Ela estava extremamente apreensiva no começo, mas não demorou muito antes de eu começar a saber um pouco mais dela. Mas deixando a Yuri de lado, não ouvi nada sobre a Sayori desde que ela deixou o clube mais cedo no outro dia. Não é como se enviássemos mensagens um para o outro o tempo todo, mas eu consigo deixar de me preocupar com ela. Levando em conta que a Sayori e a Mônica disseram, será que não tem mesmo problema em eu deixar os sentimentos de Sayori de lado quando ela pode estar precisando de mim? Eu decido visitar Sayori antes que Yuri chegue. Ao invés de perguntar, eu simplesmente disse a ela que estava indo, assim como fazíamos no passado. Ao chegar na casa de Sayori, eu bato na porta antes de entrar. De novo, costumávamos brincar tanto que criamos o hábito de simplesmente ir entrando na casa um do outro, como se fôssemos uma família. A casa está quieta. Sayori não está no primeiro andar, então suponho que ela esteja em seu quarto. É estranho que ela não corra para baixo e me cumprimente. Eu subo até o quarto dela, onde finalmente a encontro. Sayori? Oi, Flops. Me sento em seu quarto. Sayori força um sorriso, mas é fácil dizer que ela está diferente. Há um momento de silêncio entre nós. Faz tempo que você não aparece assim, não é mesmo? Ah, acho que você tem razão. Faz muito tempo. Não mudou muita coisa, não é? O quarto de Sayori está tão bagunçado como sempre esteve. Eu também conheço os mesmos animais de pelúcias e as decorações de parede que ela já possui há anos. Tio. Se você viesse mais vezes, eu não
ele não estaria tão bagunçado. Isso é porque eu acabaria limpando pra você. Por que você decidiu vir aqui tão de repente? Você não deveria se encontrar com a Yuri hoje? É, mas... Espera, como sabe disso? Se a Yuri já tinha partido... Quando decidimos isso na última reunião. Mônica me contou. É natural que ela me mantenha informada sobre os preparativos do festival, certo? Ah, é verdade. Mas e quanto a você? Não vai ajudar a Mônica hoje? É claro! Mas estou ajudando ela online. Não planejamos nos encontrar. Ah, então é só eu e Yuri. Isso, tio. Há mais silêncio entre nós. Sayori olha em uma direção aleatória. Tudo em seu comportamento é realmente incomum. Eu não consegui ler, tá foda a dicção aqui. Eu realmente vou direto ao ponto. Eu só queria ver como você estava. Depois de ter saído na sexta. É, quando algo está errado, você não pode esconder de mim. Te conheço muito bem, então... Sayori sorri, balançando a cabeça. Isso não é bom, Felflops. Hã? Por que você não pode continuar como sempre foi? É tudo minha culpa. Se eu não tivesse ficado tão fraco e acidentalmente expressasse meus sentimentos... se não tivesse cometido aquele estúpido erro... Então você não teria se preocupado comigo. Você não teria vindo aqui. Então você não estaria pensando em mim agora. Mas isso é apenas minha punição, não é? Estou sendo punida por ser tão egoísta. Acho que foi por isso que todo mundo decidiu fazer você vir aqui hoje. Ele só quer me torturar. Hehehe. Sayori! Eu agarro Sayori pelos ombros. O que você está dizendo? Você está ouvindo a si mesma? Sei que aconteceu algo com você. Não há outra explicação para você estar desse jeito. Então me diga logo. Até eu saber, não vou conseguir parar de pensar nisso. Sayori me dá um sorriso vazio. Você me deixou sem opções, Flops, mas... Você está errado. Não aconteceu nada comigo. Eu sempre fui assim. Você só está vendo pela primeira vez. Vendo o quê? Do que você está falando, Sayori? Hehehe. Você vai mesmo me fazer dizer, não é, Flops? Acho que não tem escolha dessa vez. O problema é, eu tive uma depressão bem ruim a minha vida inteira. Sabia disso? Por que acho que me atraso pra escola todo dia? Porque na maioria dos dias não consigo nem mesmo encontrar um motivo pra sair da cama. Que motivos tenho pra fazer qualquer coisa quando sei que quão inútil sou? Por que ir pra escola? Por que comer? Por que fazer amigos? Por que fazer as outras coisas, pessoas desperdiçarem suas energias e carinho comigo? É assim que me sinto. E é por isso que eu só quero fazer todos felizes. Sem ninguém se preocupar comigo. Estou em choque. Realmente, né? Pesado, pacas. Nem sei mesmo como responder. Como é possível que Sayori tenha escondido isso de mim esse tempo todo que nos conhecemos? Ela quer tanto assim que eu não pense nela? Por que, Sayori? Hã? Por que você nunca me contou isso? Quase me sinto como se tivesse sido traído como seu amigo íntimo. Porque se eu soubesse, teria feito tudo o que pudesse para te apoiar. Mesmo que não tivesse muita coisa que pudesse fazer, eu teria me esforçado ao máximo para tornar todos os dias um pouco melhores para você. É por isso que sou seu amigo. Tudo que você tinha que fazer era me contar. Você não entende nada, Flops. Por que acha que eu não te contei? Porque se eu tivesse contado, então você teria desperdiçado esforços se preocupando comigo em vez de fazer coisas importantes. Eu não quero que se importem comigo. É doloroso quando as pessoas tentam se preocupar comigo. É bom às vezes. Mas também parece como se um morcego estivesse batendo contra a minha cabeça. Ahaha, tio! É por isso que eu queria tanto que você se tornasse amigo de todas. Ajudar todos a serem felizes juntos é a melhor coisa pra mim. Mas acabei descobrindo outra coisa também. Ver você fazendo amigos e ficando próximo de todos no clube parece como se uma lança estivesse atravessando meu coração. Então é por isso. É por isso que eu decidi que que o mundo só quer me torturar. Todos os caminhos levam a nada além de dor. Não. Você está certo. Eu não entendo. Eu não entendo seus sentimentos, Sayori. Mas não preciso entender. Seja lá o que eu precise fazer para te ajudar a parar de sofrer, é isso que irei fazer. Não, Flops, não há nada. Absolutamente nada. A única coisa que poderia ajudar é se tudo pudesse continuar como sempre foi. Mas fui egoísta. Eu finalmente te mostrei que pessoa horrível eu sou. Lágrimas escorrem no rosto de Sayori. Fiz você se juntar ao clube de literatura porque eu era egoísta. Eu fui punida pelo meu coração, doendo de uma maneira que nunca consigo entender. E agora você veio aqui e... Fiz você se ferir também. Sou apenas fraca e egoísta. Isso é tudo que sou. E é por isso que irei aceitar essas punições.
porque mereço cada uma delas. Sem pensar, eu novamente agarrei os ombros de Sayori. Dessa vez eu puxei para perto e abracei com força. Ah, Flops. Sayori, não me importo se você se sente egoísta. Estou realmente feliz que você me convenceu a se juntar ao clube. Ver você todo dia já fez valer a pena. Se eu puder fazer amizade com o resto do clube, então isso é apenas um bônus. Mas por favor, nunca subestime o quanto me importo com você. E eu não pensaria de outra forma. Flops, Sayori não está me abraçando de volta. Apesar de meus braços estarem em volta dela, os braços de Sayori permanecem parados ao lado do corpo. Ela começou a soluçar próximo do meu ouvido. Não, não faça isso comigo. Por favor, não faça isso. Flops, eu... Sayori mal consegue falar sem soluços. Meu Deus do céu, que horror. Não sei se estou fazendo a coisa certa, mas tudo que eu quero é que ela saiba que eu me importo com ela. Se você tem o necessário para chamar a si mesma de egoísta, então você tem que me deixar de ser egoísta também. Não importa o que seja necessário, vou descobrir o que precisa ser mudado. Farei todos esses sentimentos desaparecerem. E se tiver algo que você precise que eu faça, então é melhor você me falar. Vou ficar furioso se você não fizer. Caralho, tá puto, mano. Não, tá errado, não é assim não. Eu não sei. Gentilmente, Sayori finalmente coloca seus braços em volta de mim. Eu não sei nada. Tudo é tão assustador. Não entendo nenhum dos meus sentimentos, Flops. O único momento quando eu não estou sentindo nada é quando estou sentindo dor. Mas seus abraços são tão quentes. E isso também é assustador. Sayori me solta. Ao fazer isso, eu a solto também. O festival é amanhã. É. Vai ser divertido, não vai? É. Que tal passarmos ele junto? Ah. É o que eu quero. Prometo. Então eu acho que seria legal. É. Sayori limpa os olhos. Se eu pudesse passar o dia todo aqui, eu faria. De todos os dias, logo hoje, eu tinha que ter um compromisso. Talvez eu devesse cancelar. Não faça isso. Por favor, não. Se você fizer isso, eu não te perdoaria. Mas... Isso é quase na hora da Yuri chegar na minha casa. Não quer ao menos vir junto e ajudar? Seria divertido. Para minha surpresa, Sayori balança a cabeça. Ah, não. Eu só quero assim, né? Vai saber. Sinto muito. Eu não sei se isso seria bom para mim hoje. Você entende, não é? Ah, é meio difícil de entender completamente, mas estou fazendo o meu melhor. Está tudo bem. Não se preocupe tanto comigo. Te vejo amanhã, tudo bem? Certo. Não vejo a hora. Digo adeus para a Sayori e deixo a casa dela. Mano, que pesado! No caminho para casa, continuo me sentindo desconfortável, obviamente. Mas é difícil continuar pensando nisso enquanto a Yuri está prestes a chegar. Acho que Sayori está certa. Não devo me preocupar muito e com certeza iremos nos divertir muito amanhã. Eu deveria apenas me focar naquilo que está na minha frente. Ao me aproximar da minha casa, vejo que me faz sentir um momento de pânico. Yuri? Ah, graças a Deus. Você chegou cedo. Sinto muito por não estar em casa. Você está esperando há muito tempo? Não, acabei de chegar. Mas comecei a ficar bem nervosa quando ninguém atendeu a campainha. Você poderia ter me enviado uma mensagem. Se eu soubesse, teria me apressado mais a caminho de casa. Ah, suponho que seja verdade. Mas eu não pensei nisso por algum motivo. Seria senso comum fazer isso, mas decidi ignorar. De qualquer forma, vamos entrar. Veja que você trouxe um monte de coisas. Isso mesmo. Você conseguiu encontrar tudo que eu pedi para comprar também? Sim, quase tudo. Ao menos espero ter feito tudo certo. Tenho certeza que estará tudo bem. Levo Yuri para o meu quarto. A primeira coisa que ela faz é curiosamente olhar ao redor, o que me faz sentir inquieto. Está tão limpo. Eu limpei antes de você chegar, então. Isso foi muito atencioso da sua parte. Ah, não. Seria muito vergonhoso meu quarto ser uma bagunça enquanto você estivesse aqui. Bem, eu gosto de limpar. Eu teria ajudado com prazer você a limpar. Isso seria ainda mais vergonhoso. Espera, não olha aí. Eu agarro um pulso de Yuri, a qual estava prestes a abrir uma gaveta da minha mesa. Ah, eu sinto muito. Eu não estava pensando em ir direto. Eu não estava pensando direito por algum motivo. Eu estava só viajando. Tudo bem. Eu solto o pulso de Yuri. Ela coloca ambas as mãos finalmente em seu colo, como se garantindo que não as perdesse de vista. Devemos começar? Sim, tem algumas coisas planejadas com as quais você pode ajudar. Decorações e outras melhorias para a atmosfera. Melhorias para a atmosfera? Você sabe, luz ambiente, velas aromatizadas. Ah, uau!
Não sabia que você tinha planejado tanta coisa. É claro que sim. Eu quero ajudar a levar nossos convidados para um lugar distante. Embora muitos irão só por curiosidade. E pelos cupcakes, eu acho. Eu sou determinado a entregar uma experiência que irá deixá-los querendo mais. Isso é ótimo. É fácil esquecer que você é uma pessoa energética. Ah, energética? Acho que essa é a melhor forma de descrever. Isso é uma coisa ruim? Não, nem um pouco. Na verdade, é algo que eu gosto em você. É mesmo? Isso me deixa aliviada. E meio que feliz. Não precisa ficar ansiosa. Você pode relaxar um pouco. Relaxar? Eu trouxe algumas coisas pra relaxar. Eu iria usá-las durante o evento de poesia. É mesmo? Como o quê? Vamos ver. Yuri revira sua bolsa. Ela tira algumas velas e um objeto cilíndrico de madeira. Eu fiz algumas compras no caminho pra cá, então tenho essas coisas na minha bolsa. Eu planejava cobrir as janelas com papel preto e usar as velas para iluminar o quarto. Eu acho que seria incrível, não é? Isso seria muito legal. Mas o que é aquela coisa de madeira? Ah, isso é um difusor de óleos essenciais. O que tá acontecendo? Quão familiar você é com aromaterapia? Nem um pouco familiar. Ah, é mesmo? É uma das minhas contribuições favoritas para uma atmosfera positiva. Dependendo dos óleos ou ervas que você escolhe, você pode mudar o clima do próprio ar. Você pode até mesmo senti-lo se espalhar pelo seu corpo. Relaxamento, energia positiva, romance, reflexão. É quase como mágica. Yuri pega o cilindro e pressiona um botão na parte de baixo. Dentro de momentos, um fino raio de vapor começa a escorrer através de um pequeno buraco na parte de cima. Uau, o cheiro é maravilhoso. Que tipo é esse? É um óleo essencial de jasmim. Tem um cheiro doce e florido, não é? É, essa é uma boa forma de descrevê-lo. Eu escolhi jasmim para o evento porque proporciona mais do que relaxamento. Jasmim aumenta suas emoções e ajuda você a senti-las fluírem pelo seu corpo. Você se sente mais quente e seu coração bate mais forte. Não acha que isso seria perfeito para compartilhar nos poemas? Parece adequado, mas você parece saber bastante sobre isso, então vou confiar na sua opinião. Yuri sorri gentilmente e claramente se divertindo. Aonde que isso vai? Ela novamente pega sua mochila e pula vários carretéis de fita. Pra que são esses? Bem, você comprou o papel de origami que eu pedi? Sim, estou com eles aqui. Então vamos usar o papel para fazer origamis. O que eu gostaria de fazer é escrever uma palavra diferente em cada papel. Precisamos de cerca de 100 deles. Sério? Pra que eles vão ser usados? Bem, eu vou cortar pedaços da fita para pendurar na entrada da sala de aula. Então podemos prender o papel nas fitas para criar uma cortina para a porta. Não seria lindo? Também chamarei a atenção das pessoas que passassem pela sala. Pode fazer alguns quererem dar uma espiada lá dentro. Isso é realmente criativo. Não sabia que você era tão boa nisso, Yuri. É mesmo? Bem, suponha que seja um pouco energético, como você tenha dito. Ela tá toda... Ah, meu Deus do céu, o que vai acontecer aqui? Yuri ri com as bochechas vermelhas. É só eu ou tá ficando mais relaxada quando estamos só nós dois? Ou talvez seja a animação que ela sente em compartilhar algo que gosta. Aqui está seu marcador, Flops. Você pode escrever quaisquer palavras que desejar. Vou te ajudar quando terminar de cortar as fitas. Ah, tudo bem. Sentados no chão, nós dois começamos a trabalhar. Eu cuidadosamente desenho uma palavra diferente em cada papel, fazendo o meu melhor para evitar minha péssima caligrafia. Yuri desenrola um longo pedaço de fita vermelha do tamanho desejado. Então, ela pega sua bolsa novamente e puxa uma faca do bolso. Hã? A faca é estranhamente bela. O cabo prata possui um intrincado padrão de ondas gravado nela. A própria lâmina é levemente tingida de azul. Essa não é uma faca de bolso qualquer. Parece bem chique. Ah, bem. Envergonhado, Yuri olha para todo lado. O que foi? Você vai achar estranho. Yuri, seja lá o que for, não tem motivos para julgar. Cada um com sua mania, certo? Se você prometer não estranhar... É, eu prometo. Tudo bem. A questão é, eu gosto de facas. Elas são tão bonitas. Não consigo evitar. Não sei como explicar. A combinação do artesanato e a sensação de perigo, talvez. O que estou dizendo? Por favor, não pense que sou estranho por causa disso. Ah. Você está rindo de mim? Não, não estou rindo de você. Só é engraçado como você fica nervosa quando compartilha algo. Bem, é uma coisa interessante se gostar, eu acho. Mas eu acho que combina com você. Combina comigo? É, meio intenso. Além disso, é uma faca bem maneira, não posso negar. Ela é, não é mesmo? Yuri relava novamente. Relava? Gostaria de segurá-la? Claro, vou dar uma olhada. Yuri cuidadosamente me entrega a faca com o cabo virado para mim. Eu a pego e viro em minhas mãos. Ela parece pesada, extremamente firme.
Onde se consegue uma faca dessas? Curioso de como afiada ela era, senti a ponta da faca com meu dedo indicador. Ai! Flops! Por que fez isso? Não esperava que você fosse tão afiada. Eu mal a toquei. É minha culpa. Deveria ter te avisado. Essa faca é extremamente afiada. Pode cortar a pele como se fosse papel. Ah, não! Uma pequena gota de sangue escorre pelo lado do meu dedo. Yuri pega minha mão e olha a ferida de mais perto. Ah! Ela olha fixamente para a ferida e fica nitidamente agitada. Se você estiver enjoado, eu vou lavar a ferida agora. Ah! Sem avisar, Yuri coloca meu dedo na boca e lambe a ferida. Sinto a língua dela se enrolar em meu dedo. Assustado, eu instintivamente puxo minha mão de volta. Ah! Por favor, me perdoe! Eu não estava pensando direito. Eu... Yuri abaixa a cabeça com seu rosto vermelho. Yuri! Essa foi a coisa mais vergonhosa que já fiz. Como pude fazer algo assim? Eu sinto muito, muito mesmo. Ah, claro, foi um pouco estranho. Me pegou de surpresa. Mano, tá ficando estranho isso aqui. Mas acho que ela estava tentando ajudar, certo? Yuri, acho que você está exagerando um pouco. Ela não consegue... Ela não ergue a cabeça. E se ela não se recuperar disso pelo resto da tarde? Tudo bem, quer saber? Isso pode ser uma coisa tão estúpida de se fazer, mas vou fazer mesmo assim. Eu pego o dedo de Yuri e lambo o dedo indicador dela. Ah, meu Deus do céu, ah não. Ah não, ah não, o que tá acontecendo aqui? Flops! Você acabou mesmo de fazer isso? Agora estamos quites. Yuri apenas olha pra mim como se tivesse feito algo errado. Ah, eu sabia que era uma péssima ideia. Se não fosse pelo aroma do óleo de jasmim, o ar estaria extremamente pesado agora. Você é tão estranho, Flops. Yuri ri timidamente. Hã? Yuri me chamando de estranho. Não tenho resposta pra isso. Onde você guarda seus curativos? Ah, na verdade acho que não preciso de um. Foi um corte pequeno. Veja, já parou de sangrar. Estou vendo. Isso me deixa aliviada. A tensão rapidamente some. Nós retornamos às nossas atividades. Eu vejo a faca de Yuri cortar através da fita como se não houvesse nada. Enquanto isso, continuo a fazer progresso com o papel. Depois de terminarmos de colocar o papel nas fitas, nós colocamos todos lado a lado. Ficou melhor do que eu esperava e vai ficar bem eficiente como uma cortina para a porta. Ficou ótimo. Essa foi uma ótima ideia sua, Yuri. Ah, obrigada. Na verdade, é só algo que vi na internet. Está pronto para ir para a próxima tarefa? É, vamos lá. O que você tem em mente? Eu gostaria de criar um banner. Foi por isso que eu pedi para você comprar tinta. Ah, é verdade. Um dos itens que Yuri me pediu para comprar era um kit de tinta guache. Vamos precisar de cerca de 6 copos de água para as tintas. Se você se importa em buscar para nós? É claro que não. 6 copos de água. Volto em um minuto. Muito obrigada. Ah, e só um pouco de água já está bom. Se você encher muitos copos, a tinta ficará muito diluída. Seguindo os conselhos de Yuri, eu decido usar os copos de plásticos pequenos do banheiro em vez de vidro. Eu coloco um prato para não cair nenhuma gota de tinta no chão. Então os levo para o meu quarto. Yuri? Sim. Ao entrar, vejo Yuri rapidamente abaixar sua manga da camisa, colocando de volta para cima do braço. Ah, nada. Seu rosto está um pouco vermelho. Está muito quente aqui? Ah, não, nem um pouco. Não tem nada de errado, então. Vou misturar as tintas. Yuri rapidamente ignorou e começou a abrir as tintas, derramando no copo. Então, eu achei que poderíamos fazer algo simples que ficasse legal. Eu gostaria de pintar o banner em degradê, começando com as cores para o nascer do sol, depois para o pôr do sol e então a noite. Assim que secar, vou escrever uma citação inspiradora no banner. Podemos pendurá-lo na parede atrás do pódio, na frente da classe. Ah, perfeito. O que você vai escrever? Bem, vai ser divertido surpreender você. Yuri sorri pra mim. Se você diz, após enrolar o banner, Yuri e eu nos ajoelhamos em lados opostos para que não ficássemos um no caminho do outro. Yuri usa um pincel e adiciona pequenos pontos de diferentes cores para todo o banner para servir como uma guia de cores para quando pintarmos. Isso me lembra do ensino fundamental. Pintar um banner com tinta guache parece muito com projetos da aula de arte que tínhamos antes. É relaxante. Ah, sinto muito que isso pareça tão infantil. Não, eu não quis dizer isso. É divertido, sabe? Sim, é divertido. Fico feliz que você também se sinta desse jeito. Yuri para de pintar por um momento, pensando em silêncio. Para mim, eu não preciso sair e fazer coisas malucas para me divertir. Na verdade, eu geralmente nem quero fazer isso. Eu gosto quando posso passar um tempo com outra pessoa. Mesmo que for algo simples, como fazer uma leitura, nem mesmo importa se não conversarmos muito. Só em ter um amigo ao meu lado deixa as coisas um pouco melhores. Acho que só
preciso isso para me deixar feliz. É mesmo? Mesmo que Yuri e eu sejamos bem diferentes, eu entendo como ela se sente. Eu me sinto da mesma forma sobre coisas como anime games, onde simplesmente compartilhar a experiência com alguém me deixa feliz. Acho que me sinto da mesma forma. Yuri sorri gentilmente. Sabe que você entenderia. Yuri se inclina sobre o banner para pegar o pincel ainda não usado, mas eu me movo ao mesmo tempo, fazendo minha cabeça bater na dela. Ai! Sinto muito. Yuri se afasta e eu rapidamente ergo as minhas mãos, surpreso. Está ferida? Está ferida? Não estou ferida. Acabei me assustando, só isso. Sinto muito, eu deveria ter pedido pra você pegar pra mim. Não é sua culpa. Ah, seu rosto. Há pingos de tinta no rosto e pescoço da Yuri. Tem algo no meu rosto? É, eu acidentalmente derrubei tinta em você. Sinto muito, é minha culpa. Vou pegar uma toalha. Eu corro e pego uma toalha pequena, então umedeço com água quente. Retorno para o quarto e me ajoelho novamente na frente dela. Eita! Aqui. Esfrega a toalha no rosto e pescoço de Yuri. Ah! Algo errado? Está quente, eu só não esperava por isso. Sinto muito, eu não queria usar água gelada. Quando tendo terminado, eu comecei a puxar minha mão, mas Yuri de repente segurou meu pulso. Espera! Hã? Só, mais um pouco, é muito bom. Ah, eu continuo mantendo minha mão contra o pescoço de Yuri. Ela olha nos meus olhos. É uma expressão intensa que eu reconheço de quando ela lê seus livros. Quase como se ela tivesse perdida em um transe, envolvida pelos seus próprios pensamentos. Ela respira gentilmente, em parte através de seus lábios levemente separados. O que está acontecendo? É o aroma do óleo de jasmim que está me dando essa sensação de tontura? Os dedos gentis de Yuri em volta do meu pulso mandam uma sensação de formigamento através do meu braço. E de repente o rosto dela parece estar mais próximo do meu do que estava apenas alguns segundos atrás. Ah... Yuri lentamente retrocede. Sinto muito, tenho me sentido um pouco tonta hoje. Eu não queria acabar viajando. Está tudo bem. O momento terminou tão rápido quanto começou. Yuri pega seu pincel novamente, mas seus movimentos parecem desajeitados, como se fosse incapaz de se focar. Eu permaneço em silêncio, forçado a ignorar o evento que havia acabado de acontecer. Hesitando, eu pego meu próprio pincel e continuo seguindo o exemplo de Yuri. Isso deve bastar. Eu termino de preencher o céu noturno com pontos brancos que se parecem com estrelas. Olhando para o banner como um todo, ficou muito bonito e natural. Acho que ficou melhor do que eu esperava. Estou realmente feliz com o resultado. É, eu também. Você vai adicionar as letras agora? Ah, ainda não. Precisa de secar primeiro. É verdade. Mas isso não vai demorar um pouco? Bem, talvez seja melhor deixá-lo aqui, então amanhã de manhã você o leva. Posso fazer as letras na sala de aula antes do nosso evento começar. Você não se importa? Sem problemas. Maravilha. Nesse caso, acho que não tem mais nada pra fazermos aqui. Ufa. Ah, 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 ah. Você me diz isso como se estivesse feliz que acabou. Ah, moleque. Eu estava errado em acreditar que você estava ao menos se divertindo um pouco? Ah, não é isso. Só estou feliz que conseguimos terminar tudo. Entendo. Eu também estou. Eu estava um pouco preocupada com o horário. Preciso começar a fazer o jantar em breve. Ah, então você não pode ficar mais um pouco? Eu estava secretamente esperando que tivéssemos um tempo extra após terminar o trabalho. Bem. Yuri pensa em silêncio. Eu acho que seria muita responsabilidade minha ficar muito tempo. Sinto muito. Eu também esperava que tivéssemos mais tempo. É provavelmente minha culpa. Me desculpe por trabalhar tão devagar. Não é sua culpa. E o importante é que conseguimos terminar tudo, certo? É. Então, eu não deveria ficar desapontada ou algo assim. Juntando todas as suas coisas, Yuri parece estar um pouco desanimada. Eu entendo por quê. Parece que ela raramente tem a oportunidade de passar tempo com amigos em um ambiente relaxado. Mas isso não significa que essa precisa ser a última vez. Ô louco! Quando Yuri termina de arrumar suas coisas, eu a levo até a porta da frente. Muito obrigado por me convidar para vir hoje aqui. Sem problemas, estou feliz que pude ajudar. E só me avisar se tiver outra coisa que precise que eu leve amanhã. Eu avisarei. Bem, então... Yuri fica nervosa. Acho que te vejo amanhã. Espera! Eu meio que disse isso sem pensar. Sobre hoje. Tudo bem não termos tido tanto tempo quanto queríamos. Por que não podemos fazer isso novamente? Sempre que você quiser, você pode vir aqui ou podemos sair para algum lugar. É.
Ah, esqueci que você não gosta muito de sair. Enquanto eu tropeço as palavras, Yuri simplesmente sorri timidamente. De qualquer forma, você sabe o que estou querendo dizer, então... Você é muito atencioso, Flops. Yuri se aproxima de mim, então aperta brevemente a minha mão. Eu gosto disso em você. Peraí, calma. Eu gosto disso em você. Bem, como devo responder a isso? Mas não tive sequer tempo pra isso, quando Yuri de repente pula pra trás. Sayuri? Hã? Ah! Oi, Flops. Sayuri? Agora há pouco não estávamos... Está tudo bem, Flops. Só passei pra dizer oi, tio. Hã? É bom ver você. Sinto muito, mas já estou de saída. Ah, sério? É uma pena. Sinto muito, mas vamos estar todos juntos no festival amanhã, então... Está tudo bem, não tá? É claro. Sayuri sorri. Sim, então vejo vocês amanhã. Claramente envergonhada, Yuri sai correndo. Sayuri acena pra ela. Sayuri, achei que você não queria vir hoje. Ah, bem, tentei ficar no meu quarto, mas minha imaginação estava sendo bem cruel comigo. Então eu tive que vir aqui pra ver por mim mesma. Ver o quê? O que você está falando? Você sabe de como você está se divertindo com a Yuri. E quão próximo você ficou dela. Isso me deixa muito feliz. Que você tenha feito amigas tão boas. Isso é tudo o que importa pra mim. Lágrimas começam a escorrer pelo rosto da Sayuri. Isso é tudo o que importa pra mim. Por que estou me sentindo assim, Flops? Eu devia estar feliz por você. Porque parece que meu coração está sendo cortado ao meio. Dói tanto. Tudo dói tanto. Seria bem melhor se eu estivesse simplesmente desaparecer. Sayuri, não diga isso. É verdade, Flops. Se eu não estivesse aqui, então você não precisaria gastar sua simpatia comigo. Você não teria que me aguentar sendo egoísta. Mônica estava certa. Eu deveria só... Mônica? Mônica está certa sobre o quê? Ah. Sayuri, o que eu disse antes é verdade. Não vou deixar isso continuar. Me importar assim com você não é um fardo tão grande quanto sua mente está fazendo parecer. É algo que me deixa feliz. É algo que eu não trocaria por nada. Então mesmo que leve a vida toda, eu estarei aqui do seu lado até que você não sinta mais dor. O que a Mônica falou? Mas... Sayuri vira o rosto, eu coloco a mão no ombro para tranquilizá-la. Estou assustada, Flops. Estou mesmo assustada. Do que você tem medo, Sayuri? Tenho medo de que eu talvez goste mais de você do que você goste de mim. Sayuri? É verdade, não é? Eu fui fraca e comecei a gostar muito de você. Eu fiz isso comigo mesma. Flops, eu gosto tanto de você que eu quero morrer. É assim que eu me sinto. E... Já chega, Sayuri. Não quero que você se machuque mais. Eu deslizo minha mão pelo braço de Sayuri e aperto sua mão. Se lembra de como eu disse que sempre sei o que é melhor pra você? Você ainda acredita em mim? De calada, Sayuri acena com a cabeça. Mesmo que você não entenda todos os seus próprios sentimentos, eu sei que você mais precisa agora. E é isso que irei dar pra você. Sayuri, eu te amo. Você sempre será minha amiga mais querida. Ai. No próximo episódio de Doki Doki. Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado pela avaliação no vídeo. O que é esse negócio? O que tá acontecendo aqui com Doki Doki? Meu Deus. Muito obrigado pela avaliação, pelo comentário. Cuidado com spoiler, como sempre. E aqui tá o botão de inscrição. E o último vídeo do canal. Tá aqui bonitão. Espero vocês numa próxima. Tá ficando bizarro. Tá estranho. Não sei. Muito obrigado a todos. Espero vocês numa próxima. E fui.